The most important people in the world, as pessoas mais importantes do mundo, are our clients and our patients. São os nossos clientes e os nossos pacientes. The second most important people in the world are the CrossFit affiliates. Can I see your hands? As segundas pessoas mais importantes são os donos de afiliados da CrossFit. Our fitness business, and I mean ours, is the fastest growing business in the world, I've been told. O nosso negócio de CrossFit, ele fala que é o nosso mesmo, de condicionamento físico, que é o CrossFit, ele é o negócio que mais cresce na área do condicionamento físico no mundo hoje. Ele foi dito para ele isso. The health, the part that's kind of hidden behind our backs, the part we don't talk about as much, is what makes this the most important business in the world. É o que faz isso ser o negócio mais importante do mundo. And what I'm talking about is I'm talking about your affiliates. E ele tá falando do seu afiliado. And I'm going to give you credit for all of it. E ele vai dar o crédito todo a vocês por tudo isso. We have a monopoly on the fittest people on earth. A gente tem uma monopólio e as pessoas mais bem condicionadas da face da Terra. I want to do the same at the other end. Ele quer fazer o mesmo no outro lado. And I want you to help me do that. Ele quer a ajuda de vocês para ele poder fazer isso. So when I tell you I love you, it's because I fucking love you. Ele falar que ele ama vocês é porque ele ama vocês mesmo. We're in this together. A gente tá nisso and juntos. It's noble endeavor, and that is the essential component of genuine friendships. Isso é o componente. Good night. I'm gonna run.